Para nós, sempre é motivo de alegria poder comemorar cada avanço que a gente dá na educação de Guaramiranga. E dessa vez, de forma especial, para a educação infantil, que é o nosso compromisso maior, é com a primeira infância. Fizemos a aquisição de livros que vão muito ajudar no desenvolvimento deles nessa etapa. Todas as crianças de 2 anos até 5 anos de idade receberão todo o material da editora Rona, que será acompanhado também de uma formação pedagógica para os professores, para que a gente possa seguir ainda mais garantindo todos os direitos de aprendizagem das nossas crianças. Esse é um compromisso, acima de tudo, da prefeita Roberlândia e a gente seguir avançando sempre com a nossa educação. Então, logo, logo, todas as 280 crianças devidamente matriculadas na rede Guaramiranga estarão em posse desse material. É muito importante dizer que essa aquisição é histórica. Até então, nenhum gestor tinha feito essa aquisição voltada para a educação infantil. Isso mostra ainda mais o nosso compromisso com todas as nossas crianças, que são, com certeza, a nossa razão de fazer a educação. Eu, como mãe aqui da creche Boa Vista, tenho uma filha de 3 anos, a Maitê, e eu gostaria de agradecer primeiramente à prefeita Roberlândia Ferreira, ao secretário Matheus, às professoras, que são excelentes profissionais, enfim, todos que fazem parte do núcleo gestor dessa escola. O material, né, adquirido para as nossas crianças da educação infantil vem a contemplar ainda mais a nossa organização pedagógica, tendo em vista que traz uma agenda onde organizará as orientações que levarão para a família, o portfólio, onde organizará todas as atividades e demandas do ano letivo, sem falar nos ricos livros que o mesmo material apresenta. Tudo isso visando uma educação de qualidade, com equidade, alcançando todas as nossas crianças guaramiranguenses. Hoje nós estamos aqui representando alguns pais do ensino infantil do município de Guaramiranga. Um material que, com certeza, principalmente nesse momento de ensino remoto, vai auxiliar muito na educação das nossas crianças. É um material, como o Matheus citou, riquíssimo. Um material que nós só víamos até pouco tempo na rede privada de ensino. Então, esse material, com certeza, é um avanço na educação das nossas crianças. Prefeitura Municipal de Guaramiranga.